Dizem que você vence uma luta antes de entrar no ringue. They say the fight is won before you enter the ring. Na favela você começa a lutar no dia em que você. In my favela, you start fighting the day you were born. Essas ruas levaram meu pai. These streets took my father. E elas quase me levaram também. And they wanted to take me too. Eu poderia ter pego uma arma. I could have picked up a gun. Mas escolhi um caminho diferente. But I chose a different path. Às vezes, eu pensava At times, que não ia conseguir. I thought I wouldn't make it. Mas apesar de tudo, nunca desisti. But I never quit, no matter what. Força real é sacrificar tudo por um sonho. Real strength is sacrificing everything for a dream that only you can see. The real fight is getting there. Na hora que eu entro, so when I enter the ring, já sei que sou vencedor. I know I've already won. Luta Clothing, born of real strength.